Oi, meu nome é Daniel, eu sou sócio-diretor da Marília Veiga Interiores. Nossa empresa é uma empresa especializada em projetos de reforma e decoração para imóveis de alto padrão. E o problema que a gente tinha é que o nosso site não convertia, né? Então, na verdade, o que a gente tinha era um catálogo virtual na internet, onde as pessoas que nos conheciam conseguiam visitar e ver o nosso trabalho. Mas a gente não atingia as pessoas que buscavam pelo serviço sem conhecer a nossa empresa. A gente começou a aplicar realmente o marketing de conteúdo. Antigamente a gente tinha um total de nem 1000 visitas por mês no site, e hoje em dia, somado o site mais o blog, a gente tem uma média aí de quase 10 mil visitas. Tem quase 25 mil pessoas que curtem no Face, o Instagram já está com quase 7 mil seguidores. Para vocês terem uma ideia, a gente saiu de não conversão no site a hoje em dia pelo menos 40% dos contatos, né, dos leads que efetivamente fecham, né, da receita do escritório, é advento de clientes que não conheciam a gente por uma indicação, mas que vieram através de algum canal desses canais da internet ou que vieram através do conteúdo. Além disso, a Marília ficou muito mais conhecida, então a gente acaba dando entrevista, os veículos de comunicação acabam procurando a gente, às vezes tem convites para palestra. Então, realmente, aquela questão de você tornar uma autoridade no assunto, realmente acontece.